Eu queria poder ajudar, doutor. Talvez ligar pro Harry? Pedir pra ele falar com o pai dele? Não. O Norman nunca ouve o Harry. Até tentou cortar a verba das estações de pesquisa dele. Aí, uma dessas estações fica perto. Eu devia ver como anda enquanto o Harry tá na Europa. Deve ter algum jeito de ajudar o doutor. Vou pensar em alguma coisa. O Harry deixou uma mensagem sobre isso antes de ir pra Europa. Pete, eu preciso de um favor. Um projeto pessoal da minha mãe era criar estações de pesquisa que beneficiassem a população. Eu criei isso, mas agora que eu tô longe, a Oscorp vai fechar todas se elas não mostrarem que tem valor. Será que você pode cuidar delas? Eu deixei detalhes em cada uma. Valeu, cara. Enquanto elas estão aí, é como se parte da minha mãe também estivesse. Bom, não vai pagar as contas, mas parece muito importante pra ele. Vou fazer o possível pra ajudar. Tem algumas estações medindo a poluição no ar. A ideia é detectar, qual é a palavra? Poluentes, antes que atinjam níveis tóxicos. Cá entre nós, acho que a Oscorp quer que dê errado, porque pode mostrar que eles poluem. O nível de hidrocarbonetos policíclicos no ar tá muito alto. E subindo. Se isso piorar, pode matar a gente. As partículas estão concentradas em alguns pontos, como mini nuvens de poluição. Vou passar por elas e colher amostras, aí dá pra identificar a fonte. Eu sei que é nojento, mas tenho que atravessar essas nuvens. Para essas nuvens estarem visíveis a olho nu, o nível de toxinas deve estar imenso. Hey, we don't need you here right now, right? E pronto! Tô conseguindo coisa boa. Bom, amostras boas de coisa ruim. Consegui! Parece que eu tô respirando por um escapamento. Eu devo ter assustado esse pessoal, mas qual é a novidade? As toxinas vêm de 2 tipos de carro e uma chaminé com defeito. É melhor tirar fotos. A luz ficou ótima nessa. Perfeito. Melhor foto de chaminé que já tirei. O Departamento de Proteção Ambiental cuida disso agora. Eu podia fazer um uniforme verde pro Dia da Terra. Bom, a estação do Harry impediu uma calamidade pública.
Vai ser difícil o Oscorp argumentar que não é útil. Spider-Man, o Shocker escapou. E agora ele tá roubando um banco na 31ª Leste. O que aconteceu? Ele não estava atrás das grades? Estava. Mas um dos guardas simplesmente foi até a cela dele, abriu e devolveu a roupa dele. Eu sabia que o Shocker estava trabalhando para alguém. O que o guarda falou? Eu queria poder perguntar, mas ele morreu. Quem fez ele soltar o Shocker não quis deixar pontas soltas. Droga! Pelo vídeo de segurança, parece que o guarda estava num tipo de transe. E pode ser iluminação, mas parecia que os olhos dele estavam brilhando. Que bizarro. Tá bom, eu vou ver o que o Shocker diz quando eu chegar ao banco. Herman! Há quanto tempo? Eu não sou advogado, mas eu acho que isso viola condicional. Opa, acho que estamos presos aqui. Quer brincar de verdade o desafio? Não? Que tal o braço de soco? Vai ser soco na cara. Uou! Suas manoplas ficaram tecnológicas, hein? Como quiser. Quer lutar? Vamos lutar! Cara, eu não vejo a hora de te prender de novo e falar de ciência. Lembra da nossa primeira luta? Eu, tão jovem e idiota. Você só idiota! Você fala demais! Bom, isso é questão de opinião. Tipo, tem algum padrão métrico? Agora eu posso fazer mais estrago. Por que você tá fazendo isso, Herman? Porque se não fizer, eles vão me matar! Te peguei! Encomenda pra você! Se você abrir o jogo, eu te ajudo. Você quer mesmo me ajudar? Então deixa eu pegar o dinheiro! Foi mal, não vai rolar. Sabe, as pessoas nem usam mais banco. Você deu sorte de encontrar algum dinheiro. Se você quer mesmo assaltar bancos, tenta mexer com ações. Isso tá na moda. Para! Qual é, Herman? Se você me disser pra quem tá trabalhando, eu te ajudo a fazer um acordo. Se eu falar, eu morro! Eles deixaram isso bem claro! Pega! Você tá me assustando, Herman. Você não costuma ter medo das pessoas. Eu nem sei se esses caras são pessoas! Pode ter qualquer coisa por trás das máscaras! Espera, você disse máscaras? Desiste agora! Seu bem! Se você me disser pra quem tá trabalhando, eu te ajudo a fazer um acordo. Se eu falar, eu morro! Eles deixaram isso bem claro! Isso vai doer. Você tá me assustando, Herman. Você não costuma ter medo das pessoas. Eu nem sei se esses caras são pessoas! Pode ter qualquer coisa por trás das máscaras! Espera, você disse máscaras? Esse cristal é bem perigo! Tá, pega isso com a cara. Esses mascarados, pra que eles querem o dinheiro?
Não sei e nem ligo. Quando eu acabar o serviço, tô fora. Fica parado! Se pedir com educação, talvez. Se desistir agora, a gente te protege. Nem pensar! Você não viu o que eu vi! Mas o quê? Seu filho da... Dá a última chance de desistir. Agora é sério mesmo. Para de se mexer! Ah, era brincadeira antes. Agora é a última chance. Sério. Desculpa, Herman. Você provocou essa ruína. Literalmente. Nossa, ele tava com medo e desesperado. Esses demônios de repente estão por todo lado. Beleza, Yuri. O Shocker é todo seu agora. Muito bem. Temos uma cela especial para ele na balsa. Vamos garantir que ele fique preso desta vez. Aliás, eu tenho quase certeza de que ele tá trabalhando pra gangue de demônios. Gangue de demônios? Parece uma manchete do Clarim Diário. O Clarim é uma agência de notícias muito decente. Eu não chamaria aquilo de notícia. Olha, eu soube que eles têm repórteres muito bons. Enfim, você teve mais relatos de homens de máscara? Eu te retorno. Aliás, quanta bagunça você fez naquele banco? Você não vai querer saber. Ah, não devia ter perguntado.